Olha isso. Chuva de pedra aqui em Curitiba agora. Olha isso. Olha essa chuva. Olha isso, gente. Curitiba. Chuva de pedra. Olha isso. Ó. Olha isso. Chuva de pedra. Aqui em Curitiba agora. Dá uma olhada. Olha isso. Tanto carro riscado até. Olha isso. Ó. Aqui no pátio do Shopping Plaza. Olha isso. Dá uma olhada. E vem mais. Olha a grama. Ah, ferrou o carro. Ferrou, né? Ferrou. Pode ficar tranquilo. Olha só, cara. Aqui tá nevando. Ó. Tá nevando. Eu nunca vi isso na minha vida. De verde pra branco.